fala, cambada de abençoado. Gente, hoje é o dia que nós vamos embora. Nós nem sabia. Vamos dar outra pescadinha hoje cedo aí. Então, vou pegar umas iscas aqui. E tentar pegar uns dourados, né, gente? Quem sabe, né? Bem cedo agora. O sol tá... O sol saiu agora e um pouco. Vamos pegar umas iscas aqui, mal que leva. E triar, voltar de volta. Isso aí. Deus abençoe nossas vidas. Deus venha nos guardar. Deus venha nos proteger. Deus venha nos conceder sua santa proteção, porque sem Deus não somos nada. Que Deus possa olhar por você nesse dia de hoje, te abençoar, que você dê melhor, beleza? Vamos pegar umas iscas aí. Deus abençoe cada um de nós. Gente, coisa linda, ó. Olha o tanto. Um aqui, ó. Mais um outro lá na frente, ó. Os fiotes, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito viadinhos. Olha só que lindo, ó. Olha lá, correndo, ó. Ó. Nunca vi tanto assim, hein? Olha lá, que coisa mais linda. Manso. Manso tá nem aí, pessoal. Olha lá, correndo, ó. Olha lá, manso, manso, ó. Manso, né, pessoal? Olha o fiotinho, coisa mais linda lá, ó. Isso aí. Pegou o pacuzinho em pé, velho. Pescador mesmo, hein, dia. Aí, o primeiro que saiu hoje. Pescadorzinho, né? Uhum. Aí, ó. Soltar o bicho, né? Aí, o bicho. Outro bicho lá. Aí, Rafael. Ô, Rafael. Ele vai pra vida. Vai. Vou pegar mais nêndio. Pegou, Rafael? Eu passar aqui. Quer ser pacu? É. Vai piranha. Tá achando que é piranha? Os pacu já tinha dado umas cabeçadas. Meu Deus, já. É. Das grandes, né? Isso que assusta. Tá lasqueiro. Pequenininho? Rapaz. É doido. Só tá, né? Uhum. Querer a piranha? Nada. Esse aqui não dá pra brincar, não, gente. Esse é o pacu diferenciado do Pantanal, né, Rafa? É, bicho é bonito, né? Dá medo, hein? Dá muito medo, hein? Pega mais. É o que, piranha? De novo? Hã? Eu acho que é piranha. Certeza. Vai ser outra piranha. Oxe, não é o mandizão, não? Sei. Acho que é mandiguaçu, hein? Piranha, acho. Cabeçadinha aqui no meio. Piranha, então. O mandiguaçu, não? Eu tô achando que é. Tanta hora tu muda, galera. Quantos quilos dá essa piranha, cara? Essa aqui não dá um quilo, não, mas tem uns que não é pra que dá um quilo, doido? Oxi. Não, essa aqui não dá, não. Creio que dá. Meio quilo. Meio quilo, caramba. Dá, um quilo, dá nada, tá doido? É doido, rapaz. Que alicate não, moço. Olha os dentão da bichona. É só se puxar a pelezinha dela, né, Rafael? Os dentão da bicha. Deixa pra pegar mais, hein. Acabei de chegar aqui, o índio pegou mais outro pacu pé. Esse daí é mais pequeno um pouco, né, índio? É. Aí o pacuzinho pé. Soltar o bicho, né? Aí, já.
Aí. Que é diversão da molecada. É, rapaz, aí, ó. Pegar mais, né? Aí, gente, terceiro pra cozinha em pé, velho, do índio aí, ó. Só tá saindo isso daí, né, índio? Por enquanto. Pegar aqui no saiuá, mas tá difícil, tá saindo quebra. Aí, ó. Olha. Mas tá bonitinho ele, ó. Usar em cor, né? Tá arranjado. Aí. Beleza? Então vamos soltar o bichinho pra água. Hoje a maré não tá pro Rafael não, viu, gente? É verdade. Tá pro índio. Olha aí, rapaz. Dourado. Aí. Vai pra vida. Vazou. Pegou um bruto, Rafael? É? É. Tô indo aí. Grandão? Rapaz, esse é grande. Se nós aguentar. Mas põe aquele chinuzinho pifininho. Trabalhar. Eita, fuxou. Vai ali no canto. Aí é um pacuzão. Hã? É um pacuzão. Viu ele? Viu o pranchão. As ondas. Rapaz, esse bicho trabalha bonito agora. Olha aí, rapaz. Olha lá, ele aperta lá, já pega. Pacuzão grande. Vem pra cá, vem pra cá. Vem pra cá, Arno. Aí, pegou. Yeehaw! Aqui, gente. Aprendi a pegar pacu. Olha o tamanho do lapa. Que chapa de pacu, menino. Loto gigante do rio. Mas é grande. Olha o tamanho do. Olha, dá uns 50 centímetros. Olha. 50. Bonitinho, 50. Né? Rapaz, isso daí é grande, hein? É? Você quer que eu pegue um pra você tirar? Ah, tá. Eu vou pegar um dourado, você vai ver. Então, vamos pegar mais aí, gente. Olha a varinha lá. Chega lá pra ver. Pé. Olha o passaguá aí, ó. Primeiro do lado, né? Pega, tem que puxar ele aqui, ó. Ele vai pular, quer ver? Coisa linda, ó. Aí, ó. Vou voltar sendo dourado, né? Aí não dá, né, velho? Ó, gente. Aqui era o que precisava fazer a diferença pro vídeo do homem. Aí, rapaz. Gente, homem. Tenta dourar de um pouco, soltar. Calma. Olha, Rafael. Meteu a mão aqui e me arruma toda. Você se lasca. Calma, rapaz. E aí tem um furo, cara, na garganta. Oxi. Daí que bateu algum pau, né? Não sei, mano. Não, não peguei. Talvez é anzol, né? Que já pegaram ele. Eita. Vem ali, cara, do lago. Rapaz, vou usar a coisa na boca. Dá quantos quilos, Rafael? Uns 4 quilos? É doido. Oxe, craque dá. 4 quilos. E aí, gente? Isso aqui é botar sendo dourado. Douradinho, rapaz. Aí. E aí, ó. Vai tirar o azal da boca dele e soltar agora, né? Uhum. Não bem fiz, cara, de sair, não. Um dourado bonito, né? O azalzinho quebrou. Aí, ó. Lindo, lindo. Não, mas fala a verdade, Rafael. Quantos quilos você acha que dá? 1 quilo, se der. 1 quilo? Tu tá doido? Ué, tô falando sério. Falando sério. Tá, o que que a gente mostra? Peraí. Calma. Toma cuidado, Rafael, não pular desse passaguá aí. Mas pula não, né? Aqui ele não morre. Saiu. Saiu? Saiu. O bicho balança e sai aqui, né, mano? Tirou? Tirou. Olha os dentão do bicho. Aí, ó. Solta ele devagarzinho. Aí, rapaz.
Aí tranquilo, douradão. Pega mais. Ele me tirou o dedo. Falei que deixei ele tirar uma, conseguiu. Cuidado, deixa ele cansar, é pra cu. Vai, pode querer, não desce muito não, fica aí, fica aí. Aê, conseguiu pegar um peixe do Pantanal? Grande, hein? Não posso afrouxar não, se não afrouxar, filho. Hã? Se afrouxar aqui já era. Não afrouxa não, é pra cu. Ou é barbado? É pra cu, né? Escapou? Não, tá pego. Ele cansa. Perdeu. Vai vir, ó. Vem vindo. Vem vindo. Vai aparecer, ó. Ó. Olha, Guilherme, é grande, hein? Nossa senhora. Olha só, cara. Olha, é pacu. Deu pra ver ele? Deu, né? É pacu. Deu, é pacu. Ah, pacuzinho. Aí, ó. Ele dá mentira, bicho, é bom. Esse ainda não. Dá não? Não. Vamos levar com eles pra comer. Aí, gente, ó, pra cozinhar dele, tirar foto. Deixa depois, depois você mexe dele, depois você... Só pega ele, ó. Põe o dedinho na boca dele. Eu não tô nem mostra aí, ó. Olha aí, ó, o tamanho, gente, ó. Aí, deixa eu tirar uma fotinha aqui, ó. Aí, ó, mais já um. Já tomou um bocado de um dourado aqui, ó. É, não, isso é... É, pode ser. Ou jacaré, né? Só tá o bicho aí. Ou pode ser de outro pacu. O meu pacu nem mordeu ele mesmo, não. Será? Não. Bora, aí, então. Deu. Olha o joinha agora, pegou um peixão, velho. Cambada, tamo aí, ó, na luta aí pra pegar um dourado agora, de novo. Pacu, eu quero pegar dourado, gente. Dourado é gostoso. Só pra poder pegar mesmo, soltar o bichinho. O Lelé me tirou o dedo, tá lá na frente, lá, ó, mas o índio. E o índio tá todo lado, só uns pacuzinhos. Peba. Um pacuzinho, pena que não dava medida de jeito nenhum, muito pequeno. Tá bom, pescar mais um pouco aí. Ó. Puxando aqui, ó. Nossa, Guilherme! Vem cá! Dourado grande! O tamanho desse dourado, cara! O tamanho desse dourado, cara! Diga aí, moço! Pega aí, pega aí! Tá ligado? Ah! Rapaz, esse é grande! É? É, esse é grande! Rapaz! Que dourado bruto, cara. Dá um zoom lá que ele vai pular, pode dar. Eu sei. Eita. Falei que queria pegar um dourado nessa gravação aí. Você falou? Falei, grande. E esse é. Vou passar igual a ele, né? Pra andar depois que você jogar aí. Ô, bicho bonito. Pegou, galera? Ô, bicho bonito. Pegou, galera? Uhum. Olha lá, vai pro lado novo, Guilherme. Vai pro lado novo. Chega aqui, ele vai dar um pulão, quer ver? Tá atrás de você. Olha o tamanho desse dourado, cara. Ele vai pular, quer ver? Ó. Aqui que tem que segurar o bicho. Ó, ó. Ó. Ô, bicho, Bruno. Uhul! Olha só aquele lapa dourado. Olha, bicho. Essa balançada dele aqui, filho. Federal. Tá pego. Aqui, guri. Já veio. Alguma coisa? Vocês querem? Vou te ficar cegado lá pra dar pra você. Aí, rapaz. Olha o tamanho do bicho. Dá o quê? Olha só, gente. Coisa mais linda. Já me dei. E solto, tá solto, mas ó. Frouxou, acabou. Perde. Olha o tamanho desse dourado. Bonito, ah, cara. Pá. Aí, ó, gente, ó. Cor linda, ó. Olha o rabo que lindo. Lindo, né? Esse dourado é bonito, hein? Mano? Muito. Oi, rapaz. Cara, tá bom já, solta que tá muito lindo. Eita, bicho brabo da porra, menino. Nem deixou descansar, não. Já vai embora, vamos pegar mais. É bruto? Calma, rapaz. Oxi. Tá pegando. Tá? Tá. Olha só isso. Da... Ou é um pacu muito grande. É nada, é dourado. Ele pulou, é dourado muito grande. Aí sai daí dos pau. Sai daí. Sai daí. Sai daí dos pau, fica a cola.
Calma. Roscou? Não dá linha não, deixa ele sair. Rafa vai chorar agora, quer ver? Não, tá aqui. Não, deixa que ele saia, deixa que ele saia. Tá achando que você tá cu. Então, é não. Deixa que ele saia, esquenta aí. Não, não, filho. Deixa eu soltar pra ele sair. Não vai ir lá tirar, não? Tá onde? Por aqui, ó. Mas tá mais ou menos onde? Lá naquele toco, lá. Aquele pau atravessado? Vou lá, vou tirar ele. É grande, hein? Rapaz! Ah, não afrouxa. O dourado ele capa. Não é dourado não. Dourado ia vir com medo de pau, não. Será, rapaz? Soltou? Isso aqui pesquei, mas era grande, hein? Escapou? Tá aí, hein? Soltou? Eu acho que é. Vou botar um pouquinho pra ele. Solta muito, não. É disso. É legal. Você se bate aqui já. Falta de sorte, hein? Vai parar que o peixe perdeu já. Pegou, Rafael? E outro pacu. É bruto? É, né? É. Caraca, tu vai. Pega o passaguá. Pega o passaguá ele, né? Não pode puxar a linha, não. Olha lá o bruto. Olha lá. A varinha rega e verga. Esse aqui, meu filho, esse é bruto. Sabe por que pegar aí no lambari, tá, gente? Até eu peguei no lambari, né, Rafa? Vocês veem, até na lembra que pegou. Rapaz! Apareceu não, bichão? Olha o tamanho desse pacu, cara! Rapaz de Deus! Esse é grande. O pacu é enorme! Hã? Pacu é enorme! Nossa! Aê, garoto! Aí! Esse é outro tropa de um pacu, ó! Meu um Deus toco de um pacu, né? Secado. Oi? Pode soltar, mano. Quer soltar? Não. Pode derrar mais um ainda. Que tem um lelermo ainda. Isso aqui é bruto. Aí, bicho brabo. Calma aí, pé. Calma aí, gente. Pacu bonito, hein? Eita, chapa de pacu. Hã? Bonito, bicho. Pega mais, olha lá. Vamos pegar mais.